Because of the launch of this book, Secrets of Putumayo by Aurelio Michilis, edited by Mariana Bolfarini and myself. So an academic research on the Irish in South America brought up the figure of Roger Casement in Brazil, who was the British consul in Santos, Belém do Pará, and Rio de Janeiro in the very first decade of the 20th century. The book we are launching today, Secrets from Putumayo by Aurelio Michilis, edited again by Mariana and myself, follows the Brazilian film director Aurelio Michilis' masterpiece. Michilis based his 2020 documentary on the Amazon journal of Roger Casement after a long career of filmmaking the history of the extractive rubber, weaving a tight net between the academy and the general public. The voice of Stephen Ray, narrating Casement's thoughts and denunciation of the atrocities committed against the indigenous people, is blueprinted in his journal, and the powerful black and white photography of the documentary added to the dramatic accusations of the atrocities committed against the indigenous peoples in the Peruvian, Colombian, and Brazilian Amazon at that time. The book presents the complete interviews Michilis did with historian Angus Mitchell, Brazilian writer Milton Atum, and the indigenous people in the La Chorrera, each telling the same story but from different perspectives. In these dark times, temporalities and locations overlap, as we have been speaking throughout the whole morning, not only in the documentary with the use of archives, but also it brought to life the violence of colonial power. First in the Congo and then in the Amazon, which persists till today. I would like to read just one excerpt from the very introduction of the book written by Mariana and myself that says the following. The overlapping temporalities and locations brought to life the violence of colonial power, first in the Congo and then in the Amazon, with the extermination of the indigenous communities seen through Roger Casement's eyes and registered by his voice and pen. The resignifications of archives converse with the present interviews with the descendants of those peoples who perceive how much their present is linked to the past. However, the new generations have chosen to work through the trauma suffered by their predecessors, and this is revealed by their moral stance and strength to preserve their culture and reimagine their future with education and hope of transformation. I think that their position in front of their trauma really is an excellent lesson for all of us nowadays. So I would just start asking a question to Aurelio. I will move into Portuguese, but first of all, for our guest speakers to know, I would like to know, Aurelio, first of all, the book is divided into three parts, the very opening, and then the structure of the book follows the interviews, and at the very end, there is an article by Angus Mitchell about Aurelio's film career. But Aurelio has a very interesting essay at the beginning of the book that brings the process of filming Secrets of from Putumayo. And the title that he gave to that is Filming Secrets. It's not Filming Secrets from Putumayo, it's Filming Secrets. So I would like to ask him, what does it mean for him, in which way these secrets inspired him, and at the same time, how hard would have been to select these secrets in and to put that into the film, okay?
Sou Aurelio, muito obrigada por estar aqui conosco. E realmente estava comentando mais uma notícia. A Esther vai traduzir o Aurelio para nossos convidados. Estava mencionando o seu trabalho, como fez essa ponte entre a academia, uma pesquisa que vem há anos, e especialmente se iniciou antes de nossa cátedra, mas em 2009, quando iniciamos a cátedra, já estávamos trabalhando em conjunto com o professor, o historiador Angus Mitchell, e já o Aurelio já estava nesse processo de troca de conhecimentos a respeito do Roger Casement. Então, nesse ensaio que ele inicia, esse livro, você fala firmando segredos. E eu gostaria de saber o que essa palavra, segredos, inspirou você em desenhar a sua ideia de um filme e como isso vem depois a trazer você a fazer uma seleção desses segredos através do Amazon Journal, de Roger Casement, e que você vai dar voz, junto com a voz do Stephen Ray, dramática, a voz dele, vai trazer ao vivo, diríamos, aqueles escritos do passado, mas que estão muito presentes hoje. Bem, boa tarde. Obrigado, Laura, mais uma vez, pela oportunidade de falar sobre o filme. Aliás, é uma parceria, como você mesmo acabou de falar, de muito tempo, e que exigiu um mergulho profundo e que envolveram várias pessoas. Não posso deixar de citar, aproveitando a presença do Patrick Leblanc, que é o produtor e também pesquisador, enfim, foi um grande parceiro também desse projeto que resultou nesse filme. Filmando segredos, porque, primeiro, o filme não tinha esse nome, inclusive porque a primeira ideia era falar sobre a borracha, e que é um assunto que me fala muito intimamente, porque eu faço parte da última geração que viu Manaus agonicamente vivendo essa nostalgia do ciclo da borracha, ou seja, da riqueza da borracha. E isso, desde criança, me estimulou a querer saber por que daquilo tudo, por que daquela cidade que vivia abandonada com aqueles palacetes, e o que aconteceu com isso. E eu fiz vários, ao longo da minha vida, tenho feito vários documentários sobre esse assunto. Só um segundinho. Sim, assim. Pode falar. Não, era isso. Eu acho que vai ter que traduzir. Ela está traduzindo isso? Ela vai traduzir. Desculpa. Bem, a maioria aqui é brasileira. Obrigado. Bem, agora já estou sabendo. Então, e no processo da realização desse filme, não tinha esse nome, mas já ele pronto, senti a necessidade de trocar o nome original.
para que ele tivesse, que ele expressasse aquilo do material já existente, que era o filme, né? Concretamente o filme. E foi feita uma lista de muitos nomes, sei lá, mais de 30 nomes, que eu passei para várias pessoas envolvidas no filme, para elas elegerem qual o nome daquelas que eu estava sugerindo seria. E foram sugeridos, dentro dessa lista de 30 nomes, uma lista de 5. Mas depois foi feita uma outra avaliação e acabou eu sugerindo Segredos do Putumayo. Por que Segredos do Putumayo? Eu sempre gosto de lembrar que a história é oposição. Não existe nada mais diante da nossa existência como seres humanos do que a história, a nossa história. E a história se coloca sempre com oposição. A sociedade, através dos seus meios de dominação, ela cria meios de esconder, de recontar a história. Mas a história sempre reage com uma oposição reveladora. E o que acontece nessa história do Putumayo foi exatamente isso. Muito se escreveu e se fez de tudo para que os fatos que aconteceram aqui, nesse lugar, ficassem escondidos. E não tem sido diferente. O que essa história, ela, dos Segredos do Putumayo, o que mais nos deixa estupefato, perplexo, é que ela é contemporânea. Ela não é passado. Ela é presente. Ela é agora. Né? Agora mesmo o governo está tentando passar, né, um decreto que libera o uso dos territórios indígenas para fazer prospecção de minério. E nada mais é igual do que aconteceu com a população do Putumayo nesse período onde a economia mundial era a commodity mais importante do mundo nessa época, era a borracha. Essa contemporaneidade que a história dinamiza, né? A história, ela é reveladora, como falei, né? Então o título tem
tem esse peso, tem essa iniciativa e tem esse objetivo de mostrar para as pessoas de que é preciso destampar aquela caverna onde estão escondidos os segredos da nossa civilização. Essa é a razão do título Segredo Putumayo. Acho que você... desse segredo começa a se tergiversar, e é isso que acho que seu filme o que faz é justamente desvendar esses segredos, entrevistando os próprios suas próprias histórias que foram passadas de geração em geração e que foram mantidas muito em silêncio e que somente agora conseguem fazer um processo não de healing, mas sim de esperança, de passar e tentar de superar aquele momento do passado, desse sofrimento, das atrocidades de sua gente, para saber qual é a atitude deles hoje frente ao que estão vivendo, como você mesmo colocou. Então, acho que é interessante ver essas nuances da palavra segredos junto. Existe realmente combatido em silêncio, escondido. Eu ia falar. Eu gostaria de contar uma história. Vou pedir desculpa porque eu não lembro o nome da pessoa, mas ele é o ex-cônsul da Irlanda aqui em São Paulo. Aquele que assistiu foi ver o filme ainda incompleto. Não, aqui. Ele foi lá no estúdio ver o ainda em processo. Então, sim, foi um parceiro muito simpático, muito alegre, muito jovem. Parece que ele não tinha 40 anos. E ele foi no estúdio ver ainda o filme em processo. Ele assistiu o filme. O filme ainda sem a música, o filme ainda em processo. E ele, quando acabou, ele me falou... Ele estava muito emocionado, porque ele disse, eu nunca ouvi falar no meu país sobre essa história. Eu não sei, não faço ideia
A gente não, eu não faz, ninguém faz ideia da, dessa história de Roger Casey na Amazônia. Então, isso combina com o outro lado, não só dos indígenas, mas de nós, brasileiros e peruanos e colombianos, que também desconhecemos. Ou seja, é uma história sonegada. Então, nesse sentido que vem também os segredos do Putumayo. Aliás, quando o Bar assistiu, não existia esse nome ainda. Isso é por isso que eu tô... Era outro nome. Okay, sorry. So, in the words of Mariana Boffarini, hello, it's a great honor to take part in the opening of the academic activities, albeit virtually, even though you're all gathering in this room, I realize how much I miss it. Aure, as you know, I have translated several texts there by or about Roger Casement, including Roger Casement in Brazil, Amazon Journal, and some excerpts of texts and interviews that would inform the script of the film Secrets from Putumayo. One curious fact, Aurelio had given me random extracts from the translated version in Portuguese that would form the script. My job was not only to translate them into English, but also to locate the equivalent in the English version of the Amazon Journal and in the Roger Casement in Brazil, in order to include them in Stephen Ria's script. This shows the extent of one's knowledge about and involvement with a text when we translate it. The translator becomes immersed in the text as its role is to, in a sense, enter the mind of the writer who is being translated. In terms of translating some of the texts and interviews from Secrets from Putumayo, the consequence is the inevitable immersion into a bleak, violent, and bloody, and unfortunately not so far away, world. Yet, my question, Aurelio, concerns the interviews that were made of the most recent indigenous generations who are working through the trauma suffered by the predecessors, Edwin Tetier, Miller Tatier, Luz Mariana Zaita, Bartolomé Atamá. As they are interviews with different people, it was quite challenging to translate the texts in order to maintain the idiosyncrasies that came through in their speeches. How important do you think this is? To maintain the individual styles and the informal registers in the written text when translating? Translate the question to Aurelio. Okay. not to the everything, then we will tell you. But it's about it. Com essas gerações mais novas, mais recentes e indígenas, como eles estavam falando sobre os traumas que os predecessores deles sofreram. Como elas eram entrevistas com muitas pessoas diferentes, tinha essa questão de manter em ordem as... Não sei como é que se fala. Idiosincrasias.
idiosincrasia. Idiosincrasia. E o quão importante você achava que você acha que é isso e como manter esses estilos individuais e esse registro informal nesse processo? Quando traz é uma resposta que levaria um tempo, porque é o lado mais complexo de fazer um documentário, é você fazer as entrevistas e depois selecionar trechos que dê todo um arcabouço, né, da narrativa do filme. Esse é um ponto muito difícil, eu diria que sim, que é o pulo do gato, né, como a gente chama na gíria, na realização da montagem de um documentário, né, que praticamente você tem um roteiro, mas é um roteiro de navegador, não é um roteiro definitivo. Você vai construir naquilo que você colheu. Houve toda uma negociação com os indígenas. Eles questionaram a nossa presença lá em La Chorrera. O que realmente vocês vieram fazer aqui? Nós não queremos mais falar dessa história. Essa história nos traz uma memória muito bárbara, muito selvagem, muito dilacerante, e eles não queriam falar. E aí foi feita uma negociação, eu coloquei para eles os objetivos do nosso filme, né, e contei o papel do Roger Casey, levei para eles um exemplar desse livro, e esse livro passou de mão em mão de cada indígena que estava em reunião, que era, tinha umas 100 pessoas. Explica que livro que é. É o Diário do Roger Casey aqui, que foi editado pela cátedra, né, e pela IDUSP. Isso, né? Pela cátedra, com o apoio da embaixada, do ISP, e junto com Mariana, que dirigiu toda a equipe de tradução. Acho que ela tem que traduzir. Sim, pode traduzir. Ok. Peraí. Okay, so to start the documentary, there was a very long negotiation process with the indigenous people that lived in the area, as they immediately questioned the filming crew and the presence there. And when approached it, they said they did not want to talk about the story, as it was a very painful and a very violent memory for them. So Aurelio told them, you know, his goals for the documentary. He talked about Casement's role, and he gave them a book, which is Casement's diary, which was edited by Cátedra and USP with the embassy. And this book went from hand to hand in this process of negotiation, and eventually it was accepted. Depois desse ritual da passagem do livro de mão em mão, então o líder, né, o cacique, o Pshawa, ele autorizou a nossa presença e a nossa filmagem,
e que eu teria liberdade de escolher quem eu gostaria de entrevistar. E aí esse processo foi muito interessante, porque eu fui conversando com as pessoas e fui descobrindo, né, em algumas delas uma capacidade, uma inteligência, uma consciência do seu processo de vida. Eu fiquei maravilhado. Então, foi essas pessoas que eu fui gravando as entrevistas, e elas realmente foram reveladoras, né? Sobretudo, uma delas, que é com o pajé, eu vou só... Eu, de repente, no meio da floresta, estou gravando com o pajé e faz uma análise do processo de vida dos índios do La Chorreira, e ele fala do neoliberalismo como uma forma de gerar pobreza e miséria. Isso fiquei... Sim, aliás, a equipe, que era uma equipe pequena de 3 pessoas, nós quase que a câmera cai, porque ninguém esperava que um pajé no meio da floresta amazônica incluísse em sua análise de vida a ameaça, porque eu perguntei, qual é a ameaça agora para vocês? Aí ele respondeu, o neoliberalismo, que ele só está trazendo miséria para a gente. So after this entire ritual in which the book was passed from hand to hand, the leader of the indigenous group authorized the filming of the event, of the documentary, and Aurelio could talk to them and pick who to interview and which interviews would be kept in the movie and such and so on. And in his conversations, he met many highly intelligent and highly aware of the life process people. And one memory that specifically comes to mind for him is when he was talking with the pajé of the indigenous group. Do you have a word for it? The shaman. And he asked him what he would be considered to be the current largest threat to life. And while making this analysis of his own life, the shaman replied that neoliberalism was the biggest threat. It is as it is a way to create poverty and misery to all of us. Thank you, Esther. I think that would you like to say something else? No. Eu queria encerrar só com uma frase do Kresman. Yes, please. Tem uma frase de Roger Kresman. Bem, eu falo dele porque não só eu passei a admirá-lo imensamente depois desse filme, mas ele, e num diário, nesse diário, ele fala uma frase que é uma lição para todos nós ainda hoje, que acostumamos de sair do nosso lugar para ir para outro lugar do qual nós talvez não tenhamos sido nem convidados, mas mesmo assim você tem um compromisso. E o Roger Kresman, no diário, em algum momento do mês de setembro de 1910, ele fala que ele não quer ser a voz do silêncio, mas ele quer ser o agente de liberdade. So there's this quote by Roger Casement in his diary that Aurelio believes it's a lesson to all of us until today, and that he basically states that I don't want to be the voice of silence, I want to be an agent for freedom. I think that this, I was going to ask you which was the main statement that called your attention, that shocked you when reading the diary, and you already said so, Aurelio, so I think it's a wonderful moment to close it. But before we close it, I would like to thank Patrick LeBlanc, who is here, and then the editors of the book, because without the editing, we wouldn't have achieved this result. So here they are.
Carolina Montspolos and Caroline Favret. I think that one of you or both of you have been, have been students here at USP. Yes, that's it. And so I think that this is the circle of how research and then professionals coming out from this from the university made things possible and how important it is to reach this moment. And I would like to thank also Rachel Fitzpatrick, the council deputy here present throughout the whole day, and tomorrow we will have the pleasure for you to be here with us introducing Eric, Eve Morrison for her lecture. So here we close now. Thank you very much for your presence, those who came here. And thanks a lot for the people who were attending and following these lectures through YouTube. Thanks a lot. Imagina, tá fantástico.